Olá, você sabe que eu denunciei ao Ministério Público Federal o RenovaBio, que é um crime de 1 trilhão e 200 bilhões de reais que está acontecendo agora no Brasil. Sabe o que que eu consegui de volta? Ser indiciada num crime. Eu estou sendo processada pelo Ministério Público Federal num crime que eu não cometi. Como existem muitas coisas envolvidas, como são muitas as pessoas e instituições envolvidas nesse absurdo, eu vou pedir para você ter um pouquinho de paciência comigo, porque eu vou ler para você uma pecinha que eu escrevi, um depoimento que eu escrevi e que tem muitas coisas esclarecedoras, principalmente se você for distribuidor de combustíveis. No dia 12 de novembro de 2024, às 15 horas e 30 minutos, o juiz da 15ª Vara Federal, Francisco Renato Codevila Pinheiro Filho, vai julgar-me por um crime que eu não cometi. Isso ocorrerá por ação de um ser execrável e desprezível. Se fosse só isso, já seria o bastante. Mas esse ser asqueroso é um câncer no sistema judiciário brasileiro. Pois trata-se do chefe dos procuradores do Ministério Público Federal de Brasília. E o nome dele é Marcos Marcelos Gonzaga Goulart. E antes que essa verdade inconveniente seja tomada por calúnia, como costuma fazer Marcos Marcelo Gonzaga Goulart, deixe-me esclarecer por que ele é execrável e desprezível. Porque é mentiroso, covarde e mau caráter. Esclareço também esses pontos. Marcos Marcelos Gonzaga Goulart é mentiroso porque afirma na peça em que me acusa de calúnia que o relatório da delegada da Polícia Federal, Dominique Oliveira, resultado de uma conversa informal, segundo ela, afirma que eu não cometi qualquer crime. O mentiroso que é Marcos Marcelos Gonzaga Goulart afirma em sua peça que o laudo comprova minha culpa. E, consequentemente, existe base para acusação criminal. Mentiroso. Marcos Marcelos Gonzaga Goulart é covarde. Ele foi o primeiro procurador dentro do MPF a ter conhecimento de minha denúncia de um crime de 1 trilhão e 200 bilhões de reais que ocorre agora no Brasil. Trata-se do programa governamental RenovaBio, que gera falsos créditos de carbono e caracteriza-se, dentro do Código Penal, como estelionato, reserva de mercado e falsidade ideológica. Ele optou por não investigar, covarde. Marcos Marcelos Gonzaga Goulart é mau caráter, pois a ameaça de processo que fez a mim, sem sequer ouvir o que tenho a dizer, pois eu jamais tive o desprazer de ser ouvida pelo mau caráter em questão. E, claramente, com o intuito de me intimidar e agradar o chefe, Marcos Marcelos Gonzaga Goulart enviou-me uma proposta de acordo de não persecução penal. Em minha indignação profissional relacionada ao absurdo que é o RenovaBio, eu enviei uma nova denúncia, muito mais detalhada, ao Ministério Público Federal, denunciando todos os bandidos envolvidos no programa governamental. Como o nome do ministro de Minas e Energia constava da denúncia, recebi a decisão de arquivamento assinada pelo então vice-PGR Humberto Jaques de Medeiros. Fiz uma avaliação minuciosa da decisão e concluí dizendo que a resposta era tão inadequada que beirava a boçalidade. Dias depois, Marcos Marcelos Gonzaga Goulart me manda o acordo de não persecução penal, mau caráter. Eu perguntei à Defensoria Pública da União se eu poderia dar meu depoimento e transmitir ao vivo a audiência de meu julgamento. Volto a repetir, por um crime que não cometi. E fui informada que não. Assim, estou fazendo aqui meu depoimento, vou gravar a audiência e postarei nas minhas mídias sociais assim que terminar. Por quê? Nesse momento, eu estou na Europa. Estou aqui menos por conta das inúmeras e incessantes ameaças à minha vida,
porque eu não tenho medo de agrobandido, mesmo que seja o homem mais corrupto e poderoso do país. Estou aqui para denunciar ao mundo o crime, renova Bio. A imprensa brasileira, em sua grande maioria covarde ou comprada, nunca deu continuidade aos inúmeros contatos que fiz, onde apresento um caminhão de provas. O CAD, o Banco Central, a CVM, bem como as ouvidorias do Bradesco, Santander, BNDES, ignoraram minhas denúncias. O Renova Bio é um programa de governo que começou no governo Temer, atravessou aquele de Bolsonaro e segue firme e forte no de Lula. Esse absurdo foi criado pelos bandidinhos Miguel Ivan Lacerda, que também é conhecido como Miguel Novato, e Paulo Roberto Costa, evidentemente a serviço do poderoso setor sucrocoleiro. Os CBIOS são falsos créditos de carbono e, segundo o Código Penal Brasileiro, todos os envolvidos no programa podem ser acusados dos crimes de estelionato, reserva de mercado e falsidade ideológica, que foi exatamente o que fiz em minha denúncia ao MPF. Como não existe nenhuma base legal para me processar, ainda que eu venha dando nome aos bois desde 2020, no dia 4 de abril de 2024, de 2023, a ANP, na figura de seu procurador-geral Evandro Pereira Caldas, tentou entrar com uma ação de calúnia contra mim no MPF. A peça não menciona uma única vez o fato de que acuso todo o tempo a falsidade dos créditos de carbono gerados no programa RenovaBio. O Evandro Pereira Caldas deliberadamente não abordou a questão por conhecedor da validade de minhas acusações, ou o procurador Evandro Pereira Caldas é portador de significativa fragilidade cognitiva. Seja como for, a resposta do MPF não poderia ter sido mais retumbante. O procurador Fernando Antônio de Alencar Alves de Oliveira Júnior recusa a denúncia desonesta, reiterando que minha denúncia relacionada ao RenovaBio jamais poderia ter sido ignorada. Para que não haja dúvidas quanto ao tamanho do crime que é o RenovaBio e todo o poder envolvido, que levou o ser execrável Marcos, Marcelos, Gonzaga, Goulart, a me assediar, intimidar, tentar me amedrontar e finalmente me denunciar por um crime que claramente não cometi, segue a lista dos envolvidos diretamente no crime RenovaBio. Miguel Ivan de Almeida, também conhecido como Miguel Novato, assumidamente pai do RenovaBio. Paulo Roberto Costa, pai dos falsos créditos de carbono CBio. Ministro de Minas e Energia, desde o governo Temer a presente. Rodolfo Henrique Saboia, diretor-geral da ANP. Simone Araújo, diretora de combustíveis da ANP. Daniele Machado e Silva Conde, ANP. Carlos Orlando Henrique da Silva, ANP. Evandro Pereira Caldas, procurador-geral da ANP. Evandro Gussi, presidente da Única, deputado de um só mandato e responsável pelo projeto de lei que cria o RenovaBio, um projeto de lei que passou a lei em 26 dias. O presidente da Fundação Getúlio Vargas, o presidente da Empresa de Pesquisa Energética, o presidente da Embrapa, presidente da B3, presidente do Bradesco, presidente do BNDES, presidente do Santander, presidente do Banco Central, presidente da CVM, CADE, as validadoras de falsos créditos de carbono CBIO, Bureau Veritas e SGS. Dentro do mar de lama, que é o RenovaBio, os únicos beneficiados com os falsos créditos de carbono CBIO são as usinas produtoras e/ou importadoras de etanol. Quem paga a conta? As distribuidoras de combustíveis, que são pressionadas e desavergonhadamente ameaçadas pelos estelionatários da ANP. Entretanto, o maior prejudicado nesse tsunami de corrupção é o Brasil, que usa os falsos créditos de carbono CBIO para cumprir suas metas de redução relacionadas ao Acordo de Paris.
redução de emissões. Estou levando esse absurdo, essa vergonha que enxovalha o nome do Brasil para a União Europeia, para o UNFCCC, para a imprensa internacional e todas as entidades internacionais de justiça. Eu não vou parar enquanto o câncer que é Marcos Marcelos Gonzaga Goulart não for extirpado. Vou denunciá-lo aos quatro ventos, dentro e fora do sistema judiciário brasileiro. Esse ser desprezível e execrável tem que ser exonerado de suas funções e arcar com as consequências de seu abuso de poder, para que nunca mais tenha condições de fazer com outra pessoa o que tenta fazer hoje comigo. Dentro de toda essa imundice e covardia, advindas das ações dessa corja, quero agradecer à delegada da Polícia Federal, Dominique Oliveira, que, se foi impedida de fazer mais, agiu comigo de forma absolutamente honesta, mesmo que sob pressão. Agradeço admirada a honestidade, a probidade, o compromisso com o que é correto do procurador do MPF, Fernando Antônio de Alencar Alves de Oliveira Júnior. Agradeço de coração à Defensoria Pública da União. Ainda que sua matéria não tenha se aprofundado no crime absurdo que é o RenovaBio, agradeço a Peter Millard a matéria publicada pela Bloomberg. Se você é distribuidor de combustíveis no Brasil, entre em contato comigo e vamos pôr um fim a esse crime hediondo que é o RenovaBio. No dia 12 de novembro, depois, quando terminar a minha audiência, eu vou postar aqui no LinkedIn.